Olá, bem-vindos ao Ginasticando com as Estrelas. Agora sim, eu sou a Iva Bittencourt, né? Agora já fiz meu merchan aí com a Margarete Libardi, né? Uma grande honra apresentar o trabalho dela. Quero deixar aqui os meus agradecimentos. Essa é uma parceria fantástica de 10, 12 anos, né? E o meu trabalho todo começou devido à assessoria da Margarete, ela que me orienta. Quando eu tenho dúvida, eu corro na Margarete, né? E nós temos aí um trabalho lindo aí que a gente tem feito em parceria, que é show de bola, né? E eu quero mostrar para vocês, logicamente, um pouquinho desse trabalho. Eu comecei fazendo uma consultoria para o livro da Margarete Libardi há 10, 12 anos atrás, que é o livro Profissão Modelo. De lá para cá, eu fui me especializando na minha área e sempre trabalhando um pouco com moda, com modelo, como que modelo faz ginástica, como que se faz uma palestra para pessoas que fazem esse mundo da moda, que trabalham em televisão, que é um trabalho assim super diferenciado. E aí, né, eu escrevo para algumas revistas, Boa Forma, Woman's Health, e eu quero mostrar para vocês, né, a Pense Leve desta semana, onde eu estou com uma pauta super bacana, né? Onde eu falo de atividade física sempre, né? E aqui dentro tem uma matéria gasto calórico e emagrecimento. Tá fresquinha, chegou nas bancas essa semana e eu convido você a conferir essa matéria que está postado lá na minha página também, né? No meu perfil Iva Bittencourt no Facebook e também você pode conferir na página Ginasticando com as Estrelas, que é o meu programa aqui. E agora eu quero dar as boas-vindas, né, para as nossas meninas, a nossa colunista Bianca Nuez. Tudo bem, Bianca? Tudo, Iva. E você? Eu estou ótima. Você sabe que hoje a gente tem programação especial, né? Sei. E tem muita coisa, então vai ser divertido. Isso, e agora vamos dar boa noite para Mirella. Mirella, que é a nossa assistente. Bem-vinda, Mirella, tudo bem? Obrigado, Iva. Tudo bem com você? Tudo ótimo, melhor agora, né? Sim. E eu tenho novidades, né? Hoje a Mirella vai contar umas novidades aqui. Vamos passar lá para a Rebeca. Tudo bem, Rebeca? Bem-vinda. Obrigado, Iva. Tudo bem com você também? Tudo ótimo. Gente, essas meninas lindas, maravilhosas, né? Elas fazem parte de um filme chamado Férias Sinistras. Aliás, nós fazemos, né? Eu estou lá, fui convidada a fazer o papel da professora, elas vão estar atuando, olha que fantástico. Eu estou assim, muito feliz com esse trabalho que eu tenho feito com elas, que está cada dia melhor. E eu estou aqui recebendo o Marcelo, né? O Japa do Isso, Pânico, verdade. que veio a caráter, né, Japa? É, vocês estão vendo todo de verde? Deve estar pensando, o que será que está acontecendo? Será que ele virou um alface? Será que ele Um virou um repolho? repolho? Não, não é Não. isso, gente. É que eu vou ser o senhor sacada no filme. E ele é um tipo um japonês que trabalha com as plantações do sítio. Vai ser super divertido. E, Marcelo, você sabe Sim. que esse trabalho, você já trabalha em televisão, eu sei que você Verdade. já conhece bem essa coisa de as pessoas só veem na tela aquilo que é bonito, eles não percebem o esforço físico que tem no ator por É trás. verdade. Seja para reprisar uma cena, para ficar fazendo até ficar boa, seja para fazer aquela cena mais arriscada, não é isso? Isso. E é aí, gente, que entra o meu trabalho como educadora, tá? E a gente acha assim, o que que tem a ver Ginasticando com as Estrelas, que é um programa de ginástica, com filme? Gente, tem tudo a ver. Preparo físico de qualquer ator, seja de teatro, televisão ou cinema, passa por um professor de educação física, sim, na hora de preparar as pessoas para fazer aquelas cenas mais arriscadas, para ficar reprisando cena, para questão de exposição corporal, a pessoa está bem no filme, não é isso, Marcelo? É verdade, para aguentar, né? Você O pega dia a dia. umas coisas feias lá no pânico, não Oh, pega? Não tem que pego ter demais. resistência. O personagem Lyoto Mastiga tem que comer de tudo. Marcelo, fala pra gente um pouquinho do filme, né? Porque a gente trouxe o elenco, daqui a pouco a gente vai mostrar as meninas e os meninos que vieram, maravilhosos, né? Eles vão falar Sim. um pouquinho. Eu queria que você falasse um pouquinho do filme, né? Que é uma produção da JBB Filmes, né? Isso. Vai, então, o filme vai contar a história de uma excursão que será feita no sítio. E no decorrer do filme, crianças vão sumir. Então, aí será um suspense Danado, né? danado.
E você já sabe como que acaba, Marcelo? Eu sei que você sabe, mas você não vai contar, é, né? É, o pessoal tem que assistir. Exatamente. Ô Marcelo, mas a gente vai filmar agora no próximo final de semana, não é isso? Sábado isso. E domingo? Queria convidar a todos que dia 5 e dia 6 a gente vai começar a gravar o trailer, né? A entrada será franca, será lá no céu Paraíso Alvorada, na rua Dom Silvério. Sem número. Fica lá na Vila Paraíso, em Guarulhos. E ainda tem ainda vaga para elenco? Se alguém estiver nos assistindo ainda consegue entrar? Ou já está tudo Sim, definido? Sim, tem vagas. Aí caso queira se interessar, dia 5 e dia 6 a Wanda estará lá. É só conversar com ela. Aí tem que ir direto lá no sítio nesse dia? Já não, vai... Não é, vai ser na escola. Vai ser no céu... Paraíso Alvorada. Isso. Mas aí a pessoa pode ir direto lá no céu no sábado falar com a Wanda, né? Isso, como é que funciona? A entrada vai ser franca. Ok, então, olha, gente, não esqueçam. Se você gosta, né, de participar de filme, se você é ator, se você é atriz e está querendo uma oportunidade, o filme Féria Sinistra ainda está selecionando atores e atrizes mirins e adulto também, Marcelo? Adulto também. E adulto também. Então, assim. Dá uma corridinha esse final de semana. A gravação começa às 8 horas da manhã. 8? Não, 7 horas. 7 horas, gente. Tem que madrugar, tá? É, vai das 7 até às 5. Então, chega cedinho, 7 horas da manhã. Procura a Wanda, tá? Ela que manda lá, tá? Ela que vai falar pra você se pode, se não pode, como que funciona. Então, a Wanda falou, a gente segue a linha, é né, verdade, Marcelo? É verdade, a Wanda Barreto. É, isso é muito bacana. E aí, Marcela, você já sabe dos papéis, assim, o meu papel lá é uma professora meio maluquinha, isso. Não é? Fala um pouquinho dela aí, o que você pode falar dela? Por enquanto, ainda não sei. Ele sabe, é gente, mas ele tá querendo fazer suspense. A Bianca, eu sei que ela já sabe do papel dela, né, Bianca? Eu sei. E posso falar o nome de qual que é? Pode falar o nome da sua personagem, não pode contar tudo, só um pouquinho. É, tem que deixar suspense pro pessoal poder querer assistir o filme, né? O meu nome no filme é Thalita, mas a gente, não importa se você tem um nome que vai cair mal, se vai cair bom, é melhor você participar pra ver o que acontece. Porque é divertido? É divertido, né? Isso, muito bom. E lembrando bom. Que todo elenco vai ter fala, o Jorge falou. Todo elenco vai ter fala? Todo elenco principal vai ter fala. Maravilha, isso é muito bom. Marcelo, vamos conversar um pouquinho agora com o pessoal do elenco? Isso, porque estamos com a professora e com os alunos. E eu preparei uma surpresa, viu, Marcelo? Beleza. Eu tenho aqui uma coisa super bacana para quem é ator ou atriz que quer melhorar um pouquinho, mas eu só vou dar para quem aceitar o desafio. Opa, temos desafio hoje. Tem desafio. Cada um deles vai ter que fazer o desafio. Se for bacana, ele ganha. Se não, não ganha. Aí fica para semana que vem, que a gente vem com mais 10 pessoas semana que vem. Beleza, não é isso? Fechado. Então vamos lá, a gente já pode indo para lá. Então, Marcelo, então, meninas, vocês aguardem aqui e eu vou roubar este microfone. Olha só. Essa pessoa, eu vou sentar ao lado dela porque eu já a conheço. Tudo bem, Jerusa? Tudo bem. Seja bem-vinda. Muito obrigada. A Jerusa, gente, é minha parceira lá no elenco e ela faz o papel da diretora da escola, né, Jerusa? Coordenadora. Olha, eu já estou promovendo ela, hein? Então, é o seguinte, ó, ela que vai mandar lá. Então, se ela falar alguma coisa, eu já sei que eu vou ter que acatar, hein? É isso mesmo? Isso mesmo. No filme, né, nós vamos estar muito juntas, eu e a Luana, personagem da Iva. E a sua personagem chama? Lurdinha. Lurdinha. Então, Lurdinha. É Lurdinha e Luana. Olha, essa é a nova dupla do momento, tá? E o que o seu papel? Você já pegou o roteiro? Já pode falar alguma coisinha? Já. Eu não vou falar muita coisa, né? Porque vou deixar no suspense. Mas é um filme muito bom. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Féria Sinistra, né? Suspense, um filme infantil e eu adulto. Eu tenho certeza que vocês, quem assistir, vai apaixonar. Então, como esse filme vai se passar numa fazenda, né, que remete sinistra. Às férias escolares, é uma fazenda sinistra, já teve escravos, dizem que houve esse barulho, né? Então a gente já tem aí alguns elementos, né, bem assim, do suspense.
Mas vamos falar um pouquinho de preparo físico de ator, Jerusa. Eu sei que isso é importante. Olha, né? Preparo físico. Eu sou modelo plus size e tal. O Jorge me escolheu para esse papel justamente por a Lurdinha, né? Ela é gordinha, tanto que ela tem um apelido de fofa. E eu comecei, na real, era bem sedentária, mas devido ao filme eu comecei a fazer uma preparação física. Eu estou fazendo hidroginástica, porque realmente eu tenho certeza que eu vou não sei nem como explicar. Melhorar, você isso. Precisa de um condicionamento. Com certeza, Isa, com certeza. E isso também eu agradeço muito, um workshop da Iva. Tá? E obrigado. Eu cheguei em casa, né, porque bem decidida a fazer isso. É porque nos workshops, gente, eu faço geralmente o quê? Eu faço uma orientação do que a pessoa que está na mídia, na televisão, do que ela precisa em termos de cuidado com a forma física, em função do trabalho que ela vai fazer. Então, se você é um ator e você tem que fazer correr, por exemplo, você precisa de condicionamento físico. Então, não adianta você ser só um rostinho bonito. Você tem que encarnar o seu personagem e realmente dar vida a ele. Então, se ele corre, se ele salta, você vai ter que fazer isso. E para você fazer isso, obviamente que você precisa estar bem. Então, nesse workshop, essa é a função. Aliás, eu já vou aproveitar para contar uma grande novidade. Eu estou fechando uma semana, nem fechando, né? Estou começando uma semana maravilhosa. Eu fui convidada para ser palestrante, né, na Parlante, que é uma empresa de palestras a nível de Brasil, né, que tem os melhores palestrantes. Então, eu estou muito feliz com esse convite, né, que chega numa hora assim maravilhosa. E já no final eu vou contar mais novidades a respeito do programa, né, que a gente tem aí muita coisa boa. Agora eu vou pedir para o Marcelo ir apresentando as meninas, né, falando um pouquinho. Pode ficar você com o microfone, você. Vamos pela ordem que está aqui. Essa é a Marcelo. Essa é a Kimberly. Kimberly Furtado. Me fala um pouquinho do seu personagem. Bom, eu vou ser a Sofia. E que ela ainda não pode contar, né, Sofia? Kimberly. Sofia é segredo, é isso? É. Então, tá bom. Então, vamos para o próximo. Você, aliás, deixa eu perguntar uma coisa. Você já é atriz há muito tempo ou essa é a sua primeira experiência como atriz? É a primeira. Eu já estou começando ainda. Ok. Está fazendo já algum curso? Não? Ainda não, mas eu vou começar. Já nós teremos novidades. Oh, beleza. Vamos para a próxima. Você é a? Arielle. Arielle já tem papel no filme? Já tem nome o personagem dela, Marcelo? Tem. E como que vai se chamar? Bárbara. Bárbara. E a Bárbara vai ter que correr um pouco lá dos fantasmas, tchan, será? Tchan. Ai, surpresa. Marcelo, tá misterioso demais, gente. Eu tô ficando curiosa, porque eu ainda não peguei o roteiro, eu vou pegar amanhã. Muito bom, então nos veremos lá no sábado, né? Muita isso. Ação, né? Você já é atriz há muito tempo? Não, comecei esse ano. Já fez curso? Eu fiz bem pouco. Ótimo, muito bom. Há interesses. Você é a? Flávia, já sabe o nome do seu personagem, Flávia? Sei, a Natália. Natália, você já isso. Pegou o roteiro, já começou já a... Já, deu uma olhada, sim. Tá fácil, tá difícil? Ah, tá fácil. Tá fácil, vamos falar pro Jorge colocar uma corrida aí de uns 500 quilômetros. Opa! É sim, não, 10 quilômetros, vai. Uma natação também. É, né? A gente vai começar a falar desse preparo aqui, né? Vamos agora pros meninos. Meu nome é Paulo. Meu personagem é o Rodrigo. Certo, Rodrigo. Ele é um aluno da escola, né? E eu posso dizer que ele é um personagem muito peralta. Eu não vou falar mais porque é segredo, né? Vocês devem fazer parte dos aborrecentes da escola, não é? Isso, eu sou a cabeça do grupo. Olha aí, ó. O mandante do crime, gente. É ele. Você já é ator há muito tempo? Vai fazer um ano agora. Mas filme é o primeiro? Isso. Fez mais o quê? Teatro, televisão? Sim, eu sou de um grupo, Arte Ativa. Olha, muito bacana. Ótimo. Vamos ao seu colega ao lado. Oi. Meu nome é Renan e o meu personagem é o Eugênio.
Eugênio. Isso. Eu sou ao contrário do Paulo, né, que é o Rodrigo, que eu já sou um menino já meio comportado. Eu já sou meio inteligente, né? Já, tudo pra mim é... Você faz a turma dos nerds isso, no filme. Isso. Olha, é isso aí, gente. Olha que bacana. E é o seguinte, gente. Agora, né? Não dá pra vir no programa Ginasticando sem um desafio. E eu quero saber como vocês estão de equilíbrio, porque eu tenho um prêmio que eu só vou contar depois. E é o seguinte, quem conseguir, ganha. Quem não conseguir, não ganha. Gente, é um curso de teatro na Teatrarte, que é uma escola de teatro. São 2 meses de curso. Então, para vocês que estão aí iniciando, né, a questão de filme, né, esse preparo ele é importante. Não só esse, mas também saber cantar, saber atuar, participar de entrevistas. São coisas que são desenvolvidas, que podem ser aprendidas. Decorar texto. Exatamente. Principal. Eu vou sofrer nessa parte, meu Deus do céu, eu sou péssima, mas a gente vai lá. E eu vou começar justo com você, japonês. Eu? Você é o primeiro. Beleza. Eu sei que você não precisa de um curso de teatro, mas eu quero que você dê um exemplo. Exato. Boa, ótimo. E o desafio é o seguinte, gente. Vamos ver. Eu quero que você fique nessa posição. Posso colocar o microfone aqui? Tá. E aí vai ficar até a gente contar até 10, ok? Vem mais pra cá. Pra gente ver você. Aí. Vamos lá. Vamos ver se o japonês vai conseguir, gente. Pode ir, japonês. Dez, ele conseguiu, gente. Ele é muito bom. Eu devia ter deixado ele pro final, né? Olha aqui, Marcelo. Tá aqui um convite. Aí você dá para alguém. Não dê pro pessoal do filme para ver quem vai ganhar, tá? Espera para sábado. Porque aí se tiver alguém lá que não conseguiu ainda ou que tudo tá bem precisando, aí a gente... Tá bom. Jerusa, venha cá, Lourdinha, sua vez. Mesma coisa, ó. Não vou mudar o exercício, eu só quero saber se o equilíbrio de vocês está bom. Isso, com a mão aberta. Vamos lá, gente, contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, muito bom. Parabéns, a Teatrarte te aguarda. Gente, isso é importante porque é um incentivo para quem está fazendo um trabalho como esse e que ainda está sentindo necessidade de um preparo. Então, ele sai daqui, vai lá na escola, 2 meses de curso e depois continua, né? Kimberly, minha querida, venha cá. Sua vez, vamos lá. Isso aqui se chama fazer o 4, gente. Tá? Então vamos lá. Para fazer isso, tem que ter uma noção muito grande de equilíbrio. Pode ir, vamos ver. Contando, gente, vocês que contam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só tem estrela nesse lugar, né? Todo mundo consegue. Olha só, Kimberly, está aqui seu curso de teatro. Venha para cá, você agora que eu esqueci seu nome. Arielle. Arielle, gente, eu sou péssima para nomes, tá? Vamos lá, Arielle, é sua vez, querida. Prepara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, muito bom. Tô vendo que esse filme vai ficar assim cada vez melhor, hein? Todo mundo, né? Pode vir aqui, meu amor. Vamos lá, sua vez agora. Prepara e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode sentar. Ela desequilibrou, gente. Ela merece ou não merece? Ajudou pra ela? Sim, dou, né? Ela veio até pelo aqui, né? Isso se chama pagar mico também, né? Vai que cai aqui alguma coisa, não é? Então a gente tem que valorizar isso também, né? Vai lá fazer um curso também. Vem pra cá. Eita, agora eu posso. Sua vez. Vamos ver os meninos agora, hein? Pode ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, pelo menos eu já sei que o Jorge vai poder dar tarefa assim de resistência para esse pessoal, porque equilíbrio eles já têm, né? Você agora, meu anjo. Os últimos serão os primeiros, né? Vamos lá. Sua vez, pode ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, meu Deus do céu, é isso aí. Muito bom, agora eu quero chamar aqui a dona Bianca. Eu quero ver se ela consegue. Venha cá, sim, Bianca. Você também, você vai ganhar o curso e vai dar para alguém lá do elenco, que eu sei que você já faz curso. Não dá nesse salto aí, não conta nada. Vamos lá, eu sei que você consegue.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essas meninas são show de bola. Vai lá. Você dá para alguém do elenco que não ganhou ainda lá no sábado, né? Ou para alguma amiga sua, se você gostar muito da sua amiga, também pode, né? Agora, Mirella. Vamos ver se a Mirella vai ganhar também, gente. Vai lá, Mirella. 1, 2, 3, 4. Eita. A Mirella não vai... Vamos dar uma chance para ela ou não, gente? Vamos. Vamos? Então vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha. Vai lá, Mirella. Quer falar alguma coisa? Só uma boa noite a todos. E boa noite, né? Vamos lá, sobrou a Rebeca. Venha cá. Ela está toda fofa hoje. Ela não leu lá que o Jorge falou que era para vir de calçadinhos, mas tudo bem, ela está linda. Vamos lá, Rebeca, sua vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhul, todo mundo ganhou. Olha que maravilha. Gente, é isso. Então, assim, olha, no sábado... durante as filmagens lá, se alguém precisar de algum conselho, alguma coisa, a gente vai estar lá, logicamente, que a gente sempre dá uma dica para os amigos, tá? Dar dicas é diferente de consultoria, gente. Consultoria, a gente precisa ganhar, demanda tempo, nós somos profissionais, trabalhamos com isso, né? Mais uma dica assim, para os amigos, para os colegas assim, que estão próximos, a gente sempre pode dar. Já conversei com a Jerusa, já dei algumas dicas para ela, fora do workshop, né? E a gente sempre faz. Mas é isso. Ô, Marcelo, vamos lá. Agora os dados técnicos todos são com você. Filmagem, sábado, horário, endereço, os últimos recados que você tem para dar. Então, sábado, dia 5, vai começar a gravação do trailer. Vai começar às 7 horas da manhã. Lá na rua Dom Silvério, na Vila Paraíso, em Guarulhos, no Céu Paraíso Alvorada. Para quem não tem carro, é só pegar o ônibus na estação Armênia do metrô. Tem o intermunicipal que se chama Jardim Cumbica, para perto da escola. Maravilha, né? Lembrando que esse é um filme produzido pela JVB Produções e Filmes, sob direção... JVB Filmes, a produtora é produtora JVB Filmes. Isto. E o diretor é Jorge Van Damme. Gente, se você tem alguma dúvida, quer integrar esse elenco, também pode entrar na página lá do Jorge Van Damme e dar um ok lá que a Wanda entre em contato com vocês, tá certo? E agora nós vamos fechar com grandes novidades... Viu, para as minhas viu, Iva? Oi. Antes de falar, a Wanda também tem um perfil no Facebook, é Wanda Barreto. Ótimo, então olha gente, Wanda Barreto no Facebook, tá? Entra lá, dá um ok para ela, já pega as informações de como você faz para fazer parte do elenco do filme, como que vai ser, ela te passa todos os detalhes. E aí você já, quem sabe, sábado já está lá conosco, né? E agora, gente, eu vou encerrar o programa de hoje com algumas novidades. Esse programa Ginasticando com as Estrelas, eu faço ele desde agosto, setembro, outubro do ano passado, tá? Ele fez um ano, na verdade, em outubro. Meu programa, ele começou assim, eu vim para ser entrevistada pela Margarete Libardi no programa Ligados no ABC... E aí eu fui convidada para fazer, dar dicas de exercício, que se chamava Ginasticando. Como a coisa evoluiu, né, eu e a Margarete criamos o nosso próprio programa. Eu tenho o meu, Ginasticando com as Estrelas, e a Margarete tem o dela, que chama 15 Minutos de Fama. Em decorrência da grande evolução desse trabalho que tem se mostrado cada dia melhor, né, já são, um ano de dedicação, de trabalho que a gente faz, e está super bacana... a partir de janeiro do próximo ano, o meu programa, que era de meia hora, passará a ter uma hora de duração, que é uma coisa assim, que eu estou comemorando muito, né? E o nosso horário vai passar a ser das 8 às 9 da noite. Então, um horário mais cedo, porque eu tenho que trabalhando comigo, né? As minhas colunistas são crianças. Então, em função dessa necessidade...
eu consegui, né, um horário mais cedo, porque as crianças precisam ter um horário de escola no dia seguinte, elas precisam também ir para casa e descansar, né? E vai ter muitas novidades nesse novo programa. Eu estou aí com alguns colunistas aí que estão entrando. Estou mantendo todos os que eu tenho, que é a Rede VIP de Academias, que é uma das minhas parceiras. A Companhia Estilos, que também já foi minha parceira esse ano todo. A Roberta Vanessa, o Pedro, o Dr. Pedro, que são fantásticos, né? Sempre todo mundo excelentes profissionais. As meninas, que são as minhas colunistas. E agora já vai estar chegando em janeiro conosco a Pausa Ativa, que é outra academia, a Federação Internacional de Educação Física, né, da qual eu também já fiz palestra com eles, né, para eles lá na Unip, também passa a integrar um dos quadros de colunista do programa. E vai chegar aí também o IPGG, que é o Instituto de Geriatria de Ermelino Matarazzo também. São pessoas com quem eu tenho feito, assim, excelentes trabalhos, são pessoas de muito respaldo e que só engrandece, logicamente, o trabalho que eu faço de consultora aí nas revistas, as palestras que eu faço. Então, eu estou aqui hoje, na verdade, comemorando um momento profissional fantástico, estreando aí um filme, né, da qual eu sou assim inexperiente, mas da qual assim, eu pretendo me dedicar, porque eu acho que são oportunidades como essa que nos fazem crescer, né? E nesse novo programa, né, eu já vou soltar aqui, que nós teremos um quadro, nós teremos duas colunistas infantis, que serão a Rebeca e a Bianca. Elas vão ter um quadro somente delas, para falar do universo infantil, de moda, de modelo, enfim, de coisas que interessam para as crianças. Então, neste momento, eu só posso agradecer a vocês que têm acompanhado o meu trabalho, agradecer as pessoas que vêm no meu programa, né, e que, de alguma forma ou de outra, fazem parte dessa vida profissional tão gratificante, da qual eu tenho cuidado com tanto carinho. E eu quero me despedir hoje de vocês com um grande beijo e um muito obrigado. Fui, gente.